Mas e o caso da pessoa que é dedo podre? <laughs> o dedo podre, vamos fazer terapia! <laughs> Não, porque o dedo podre é uma situação complexa. Não é, é que você acaba. Voltamos a. Ele Mudeu pôs um esse. Pouquinho, desculpa, eu vou Agora mudamos um pouquinho a tela. Perdi. Ah, tá, ok. A outra era mais bonita? Isso. Gente, eles têm televisão agora. Isso, viu? a gente tem TV. <risos> Patrocina <risos> a gente, o isso. ponto é esse: ponto você anuncia é é um ali. Isso. Isso. É, escreve lá no canal também. Eu aprendi que tinha que falar uh, isso. É ali. É... Pode voltar mais vezes, viu? Só me chamar. Ah, nossa, agora eu perdi um o que eu tava falando. Você tá ah, falando do dedo podre. Do fazer dedo podre. Te fazer fazer terapia. A terapia. É. Não é que a pessoa é dedo podre. Às vezes ela faz escolhas erradas. Mas toda vez. Mas então, é porque ela sempre vai fazer a escolha errada. E não é porque ela tem o dedo podre e isso. É, é que ela se comporta de uma maneira que ela faz escolhas erradas então assim o que é legal do autoconhecimento num relacionamento você entender que o azul não é legal para você que você gosta mais do verde não dá para você ficar com uma pessoa que você coloca na sua vida por carência ou como você cria uma expectativa muito alta e aí você traz alguém para sua vida e aquela pessoa não vai corresponder àquilo que você quer então assim você vai se relacionar com alguém, mas você tem que saber que ela, essa pessoa ela é um indivíduo. Ela tem a vontade de sair. Ela pode sair e, e chegar um pouco tarde em casa e, e tá tudo bem, não te traiu, não fez coisas erradas, e ser é um relacionamento saudável. Aliás, as pessoas que vivem assim, elas tendem a viver mais, quando eu respeito mais a sua individualidade, ao invés de querer fazer você ser meu. Você vai fazer o que eu quiser. Você vai ser um... É aquele negocinho que fica assim... Uhum. Vai fazer o que eu... Responder o que, que eu quero. Eu tenho um casal de amigos. Eles não são de posse, então eu posso falar. E ele fala, <laughs> ele fala muito assim pra ela. É, a gente tá né, em alguma festa, tal, tal, tal. Fazendo um... Enfim. E aí ele fala assim... Ah, a, a minha esposa falou que eu quero ir embora. <laughs> ela falou que eu quero ir embora agora. E eu, eu acho que eu quero mesmo. Mas... <laughs> e ela, eles, eles fazem isso mais uma brincadeira, mas é um combinado. Olha, nós vamos no evento, tá hora, mas tal tá hora a gente vai embora. E eu vou falar com você tal tá hora pra gente ir embora, ok? Ok. E aí, às vezes, ele tá achando super legal estar tá naquele evento, mas eles têm um combinado. E aí funciona. Então, às vezes, quando ele não quer ir, ele fala sempre isso. Ah, então, eu tenho eu tenho que ir embora porque a minha esposa mas, me disse. que pega é esse gancho que você acabou de comentar. Por exemplo, aí eu tem um combinado, fala assim, olha, eu quero ir nesse lugar, você vai comigo, até as 10 horas, tá bom? Aí você fala assim, pô, 10 horas, 11 horas, não, 11 é tarde, não, 11 é cedo. E aí começa a ter esse choque, mesmo que você tenha, fala, vamos ter a maturidade de conversar, ainda assim vocês não conseguem chegar num acordo. Isso. Nessa hora, que... e aí? Mas será que o um nível mais maduro ah, não seria é... cada um ir embora no horário que quer? Respeitando não, a individualidade bom. ao máximo? Mas você vai em dois carros? Pai, mas hoje, não hoje, por que hoje, não? Tem todo mundo praticamente tem dois carros? Ah, então, mas é por que que gente... Mas por que que não pode ser? Por exemplo, você não. saiu para trabalhar, você saiu para trabalhar no seu carro. Aí a sua esposa sai para trabalhar no carro dela. Aí vocês falam: "Não, OK. Vamos parar para jantar?" E aí a gente vai encontrar com alguns outros amigos e aí a gente vai jantar. OK. Só que aí a sua esposa quer ir embora mais cedo porque ela vai lavar o cabelo. E lavar o cabelo para mulher é um evento, tá? É um evento. Vocês, homens, não entendem isso. Porque pode prestar atenção. Mulher, quando ela vai tomar banho e lavar o cabelo, ela fala. Vou tomar banho e lavar meu cabelo, hein? Verdade. Ela já avisa isso. Ela já Esquece avisa. Esquece que eu existo. <laughs> Por quê? Vai demorar. Tem um negócio, enfim. Aí ela quer ir embora para lavar o cabelo, ela precisa lavar o cabelo. Ela tem os motivos que ela quer ir embora. Mas tá legal para você e você não vai lavar o cabelo. E você não faz do lavar Quem o cabelo. cabelo tá curtinho. Tá <laughs> Num instantinho, nem é um evento para você. Mas para pro universo feminino é. Hum. Então, assim, por que que ela não pode ir embora pra lavar o cabelo e você ficar mais uma hora e quarenta e sete minutos na onde você estava, que é o tempo que ela vai demorar para lavar o cabelo? Por que você não pode ficar? Porque, assim... Não, tudo em tese pode, mas você concorda que é um ruído gigantesco que acontece às vezes entre o casal? É... Esta mas é porque entender. cada casal funciona de uma maneira então a dinâmica dos casais cada um constrói de uma maneira existem casais e eu conheço pessoas assim que, que os dois têm a sua liberdade eles fazem coisas separadas e tá tudo bem o casamento funciona e eles se amam e eles se respeitam e eles fazem viagens e o Ide... Assim, é idealizado. Né? o Casamento é ideal. Cada um se respeita. Eu conheço casais que não conseguem fazer nada separado. Tudo é junto. Tudo é junto. Vamos pro supermercado? Vamos junto. Ah, eu preciso fazer a unha. Então vamos junto. Ah, eu preciso cortar o cabelo. Ah, então vamos junto. Ai... Ah... <laughs> mas eles funcionam. Desistiu. Mas funcionam e eles se dão bem nisso. E funciona. Então, assim, ó. Se tem liberdade a ponto de, de um dos dois e viajar sozinho e se respeitarem, e se e continuar se amando, e continuar com todos os princípios que um relacionamento tem. E aí a gente está falando né, de um casamento, que é uma coisa mais teoricamente duradoura. Uhum. É, se está funcionando, está tudo bem. Se fazem tudo junto e funciona, está tudo bem. É a dinâmica que cada casal tem que. e do jeito que eles fazem. Cada casal faz de um jeito. O que, que não é legal? Eu sou do dia. Você é da noite. E aí a gente resolve casar. É. Exatamente. Né? Eu vou dormir às oito da noite. Você vai dormir às duas da manhã. Eu vou acordar às quatro e cinquenta pra ir pra uma academia. Nossa, você vai acordar meio dia. É. Entendeu? Então, assim, ó. São, são vidas diferentes. Não quer dizer que, porque pessoas que tenham completamente diferente não tenham bons relacionamentos. Tem. Às vezes, ambos têm maturidade o suficiente para entender que dá certo, dá para conviver Mas é mais assim. Difícil, né? É muito mais difícil, É, que é louco. O que é difícil é olhar para você e falar assim: olha, eu sou do dia e você tem que dormir comigo às oito da noite. Porque a minha escolha é melhor do que a sua. Uhum. Isso é difícil. Por que, que você escolhe certo ou errado? É. Né? Por que, que o meu jeito é melhor do que o seu? Por que que eu acho que isso? Por que que eu quero implantar isso em você, né? Ah, uma coisa muito engraçada. É, eu gosto de um determinado gênero musical. Aí eu começo a me relacionar com uma pessoa que tem outro tipo de gênero musical. Mas quando a gente se conheceu, talvez, sei lá, vamos. Para pô... agradar o outro. Acabou... É. Ficou no neutro, entendeu? Eu você, gosto até, do... você até ia escutar um pouquinho? E falar, ah, tá bom. Eu gosto do pagode, você gosta do rock, mas a gente ia no sertanejo. Aí a gente casou. E eu, não, eu quero ouvir o pagode. Não, mas o pagode na minha casa não tem pagode, porque eu sou do rock. Entendeu? E aí começam os atritos. Não, mas. Por que não? Você me conheceu, eu já gostava do pagode. Por que, que... Por sua causa e eu pela sua. É, exatamente. Então, assim, a gente não mostra exatamente quem é. Por isso o dedo podre. Porque aí na hora de fazer a escolha, às vezes você quer tanto escolher alguém que, pra ser bacana, às vezes você quer se mostrar tão bacana pra alguém que você se doa àquela pessoa pra caber no mundo dela. Mas aí você não, não é daquele lugar. Às vezes é porque você tá carente de afeto, hum. aí a pessoa dá um sorrisinho e fala, ah, então é essa pessoa da minha vida. Nossa, achei o amor da vida, e é um cara que passou só meio. É. Né? Talvez dia do plano é um o... pouco isso, né? A a meu, ao meu ver, isso, o mais né? certo seria, acabou um relacionamento, dá um tempo pra você mesmo. Porque se, já, pra na carência amorosa não afetar. Exatamente. Mas o que, que às vezes as pessoas precisam fazer? Eu gravei eu, esses dias atrás, eu pus um, um Instagram Eu, conhe, né? eu tinha um conhecido que ele trabalhava com relacionamento. Eu falei, vai dar uma semana, eu já tava com outra pessoa. Exatamente, tapa buraco. É. É relacionamento, pra... tapa buraco. Então, assim, eu, eu gosto de você, a gente se relaciona, de repente acabou. Acabou. Mas eu continuo gostando. Mas para eu não sair por baixo, aí eu começo a sair com B e passo na sua frente. Olha que coisa madura de se fazer. Maturidade, né? Quinta série que, que a gente. Tá? Tá... vou passar lá. <laughs> Exatamente, vou lá pra provocar. Pra ele ver que eu estou com alguém melhor. Para que essa necessidade de diminuir quem estava na tua vida? Eu falo muito isso para as pessoas. Quando alguém vem falar assim pra mim, ah, eu terminei um relacionamento, porque aí. E começa a xingar a denigria, a imagem da outra pessoa. Cara, mas você sabe que essa pessoa foi sua escolha, né? Você tá xingando aquilo que você escolheu. Então eu. Eu quero sair com essa pessoa, mas essa pessoa é isso, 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 aquilo. Aí eu, eu ignoro isso. Carência. Muito. Pode ser carência. E aí, de repente, essa pessoa se mostra outra. Ah, e eu escuto muito isso no consultório. Ah, mas eu conheci ele, era assim. Hoje eu não reconheço mais. Nossa, não ele é outra é... pessoa. Não, ele não era outra pessoa. Ele continua sendo quem ele era. Você que parou de idealizar uma pessoa, imaginar que ela era. Né? Porque o Mickey, de repente, era o pateta. Exatamente. inspirado hoje. <laughs> gente, hoje ele tá ótimo. A gente tem TV, vocês querem anunciar? Oh, tá... <laughs> Poxa! Segue lá no é, canal. Segue lá no canal. Segue lá no canal. Então, o que, que é legal das pessoas? É... Quando ela se conhece, eu sei o tipo de pessoa que eu quero me relacionar. Então, assim, o dedo podre, às vezes, né? A gente tá falando de dedo podre, mas não é assim. É uma pessoa que não faz escolhas certas, certeiras. Então, assim, eu quero uma pessoa. Que pessoa? Qualquer pessoa. A que parecer, né? Não tô aí no momento de escolha, não. Ou às vezes você, você começa a escolher, aí vai passando o tempo, você vai se desesperando, você vai escolhendo Isso. menos, escolhendo menos, o critério... Não, agora basta sorrir. Né? Basta olhar para mim que Olha, tá valendo. F... Não fala mim, tá certo. É. Às vezes, até se fala mim tá valendo também. É, você, vai, você vai pondo alguns <laughs> né, critérios. Eu vejo muito isso. É, eu tenho estudado sobre isso. Pessoas 40 a mais que terminam o um relacionamento e vai fazer uma, uma nova relação. O tanto que isso às vezes é difícil. Então a pessoa que acaba de separar. Eu nunca mais quero uma pessoa assim, assada, assim, assim, mas tem uma lista. Quase existe, de de adjetivos. Né? É, uma lista de adjetivos, assim, faz gente, mas isso aqui. isso não, Mas olha. Toma que é vida em outro porque aqui não tem. Marte tá aí, né? <laughs> não tem. A pessoa idealiza um próximo relacionamento. Eu quero uma pessoa assim, assada, bababá, que tenha isso, que tenha aquilo, que faça assim, que faça assado, que nunca me fala assim, babá. Não vai existir. E mesmo que você encontre uma pessoa com todas essas qualidades que você enumerou. Tem que estar tá solteira ainda. É... <laughs> você, né? Tem que ter, né? Questão de gênero também, tem a questão aí. É, tem muita possibilidade. É muito pra não dar certo. É. Aí, quando há... Só que essa pessoa ela vai ter defeito. Entendeu? Ela pode ter todas aquelas qualidades, mas ela também vai ter uma outra lista de um monte de defeitos. Então, assim. O que, que é legal? Você se relacionar com pessoas que você é, suporta mais os defeitos que ela, aquela pessoa tem. Não ignorar os defeitos que aquela pessoa tem. Porque, e o que, que acontece? Então, você ronca. Eu não quero mais que você ronca. Então, pra gente dormir junto, você vai ter que operar. Não, não é, mas gente? isso é quase um defeito universal de todas as pessoas. Aí eu, acabou de <laughs> assumir, você tá vendo, né? Eu ronco pouco, <laughs> mas ronco. Não posso falar nada porque eu também ronco só tá avisando, é. né? fica, hashtag fica a dica hein. Se tiver na lista, não home já não descartou. Me descarta, descarta <laughs> aí, porque já não dá certo. É. Então assim, a gente é, é claro que você pode e os, as relações vai, vai fazendo você fazer escolhas mais fáceis. Todo relacionamento não bem sucedido, ou não, não vamos falar bem sucedido, porque eu acho que qualquer relacionamento pode ser bem sucedido a partir do momento que você queira se relacionar com alguém. Eu vou derrubar esse negócio. É muito difícil falar sem mexer. É, eu vou me relacionar com alguém, mas aí eu vou colocar alguns critérios. É, quero me relacionar com uma pessoa que já tem uma vivência parecida com a que eu tive Quero me relacionar com uma pessoa que tenha o mesmo grau financeiro é, O mesmo status financeiro que eu tenho Eu quero me relacionar com uma pessoa que possa me proporcionar Você tem que definir Mas normalmente você define pelo não, né? Porque os seus relacionamentos anteriores te dá, trazem tipos traumas O que você não quer É Aí você fala assim, ó, eu não quero uma pessoa que beba demais. Por quê? Porque um relacionamento interior, às vezes você se relaciona com alguém que bebia eu, demais. Isso. Ah, eu não quero alguém que de um diferente nível social. Por quê? Porque você já teve um problema com isso, talvez. E aí é o primeiro momento de exclusão que você tem, né? Então, a mas... gente nunca vai pelo que a gente quer, a gente vai pelo que a gente não quer mais. Na valia de Hanlon. Vamos olhar para aquilo que é bom, ao invés de olhar para os pontos negativos da relação que não deu certo. Então vamos olhar para aquilo que eu quero. O que eu quero? Descala, também tem uma coisa boa lá também, né? É todo mundo. Gente, todo mundo é assim. Todo mundo tem um lado bom e tem um lado ruim. Né? Não, não, não vamos dizer do bom e do, do ruim. Mas assim, tem coisas que que para você pode ser mais fácil. Uhum. Eu escuto muito isso de pessoas que se separaram. É. Nossa, olha lá. Se ela soubesse o que ele é, ela não estaria lá. Não, mas espera aí, não pode ter sido legal com você. Para aquela pessoa, ela pode suportar. Vamos supor uma pessoa que bebe muito, mas ela, às vezes ela, ela gosta tanto de sair, beber, tomar uma com quanto cara. Acho então tá vai ser legal. Né? Acho divertido, é legal. Então, assim, ao invés de ficar focando naquilo que é negativo, no não, na parte que nega, vamos olhar para o lado positivo. O que, que eu quero de um relacionamento? E aí, quando a gente fala, voltando ao teu gancho do dedo podre, a pessoa que tem o um dedo podre toda vez escolhe assim, tem que entender o que que faz essa pessoa escolher esses relacionamentos assim. Se, se você tá fazendo escolhas porque, de repente, está muito tempo sozinho e quer ter alguém. Se de repente você tá carente, você quer alguém. De repente é, é porque é a única pessoa que apareceu. E aí você vai fazer cabelo. Então, assim, esse negócio do dedo podre, eu acho bem que é uma um pouco de falta de maturidade de escolha, de saber quem que você é e do que que você quer. Quando não, você bota, sabe, eu concordo plenamente, o problema é o dedo podre mesmo, não quem ela se relaciona. Mas ela vai se relacionar com quem ela escolher? Não, sim, só que toda vez como dá problema, às vezes você pode ser um pouco problema é nela e não na no Mas aí outro. pode ser um comportamento é, vicioso. Sim. Você acaba O dedo buscando, podre é um comportamento buscando, vicioso. buscando na pessoa Aqueles defeitos, e isso a gente está falando de, um, de uma, uma busca meio que inconsciente, né? Porque você não olha para uma pessoa e fala assim: nossa, então tô vendo aqui, você é isso, você é assado. Você, embora as pessoas quando conversa comigo acredita piamente que eu consigo ver isso, sim. mas eu não <coughs> vejo, não mas vejo. Ideal seria a gente fazer essa listinha mais ou menos? Não, eu acho que sim. Um exercício que a gente faz meio que mentalmente, aí você fala, né? Poxa, eu terminei um relacionamento, o que, que eu quero de um próximo relacionamento? Você pode pedir ajuda até para inteligência artificial. Essa inteligência artificial aí, ah, é. às vezes ela me dá a resposta que eu não gosto muito. É, é. o problema é que ela ainda está em fase de teste. É, vamos confiar vamos, é. Então, taca lá, Como evitar um relacionamento ruim? O que, que eu responderia? Vou Pergunta entrar. aí para ela. Pergunta, vamos perguntar. vamos perguntar. Vamos entrar nesse assunto aí do chat de ideal. LGBT. E assim, os mar... a gente sempre tem um problema, acho eu, talvez geral, de fazer uma de Fala assim, não, o que, que eu quero para minha vida? Eu ficar listando ou pensando. normalmente uhum. a gente só vai seguindo. Falar, esse ah, aqui talvez não quero muito, isso aqui não muito, mas a gente não traça uma lista com objetivos, sonhos, vontades. Você assistiu? Um isso, né? Você assistiu Alice no País das Maravilhas? Ai, eu vi muito pouco. Mas eu vi. Uma, eu tenho trechos. mais meme que você. É. <laughs> uh, Alice, quando ela chega lá no Mundo Perdido, ela vai perguntar pro gato: "Ah, eu estou perdida, qual caminho que eu devo seguir, que não sei quê?" E aí o gato fala para ela o seguinte: "Para onde você quer ir?" Ela não sei, eu tô perdida. Para quem não sabe para onde vai, qualquer Só que caminho, caminho serve. serve. Uhum. Essa frase eu conheço. Tá vendo? A gente sabe. É, a gente é, é, é ótimo em meme. É, memes, né? Também vejo. Então, assim, ó. É... Se você não sabe o que, que você quer. Então, assim, quando a gente faz pergunta para uma pessoa, né? Onde você quer estar daqui cinco anos? O que, que você quer estar fazendo daqui cinco anos? É... O que, que você. Aquelas listinhas que a gente faz no final do ano. Que uhum. chega lá, quero... começa sempre assim: quero terminar de cumprir as metas do ano passado, quero emagrecer 10 quilos. Quero... É, eu nem faço <laughs> mais, dá tudo errado. E não sei o que, não sei o Mas você faz, você pontua algumas coisas, e aí o, o não fazer, a, não cumprir essa lista, vem um monte de coisa. Pode estar fazendo coisas procrastinando. Isso. ó Eu conheço uma pessoa que ela falava assim para mim: Nossa, oh, eu queria muito fazer atividade física. Muito fazer atividade física, e, e eu sou muito esportista. Então ela vê minhas publicações, fala: Nossa, eu tenho tanta vontade. Eu, por que você não vai? Ah, mas é porque eu não sei. Ah, mas é porque. Cara, é só ir. É só ir. Entendeu? Você tem que começar. Então, se eu começo hoje a fazer qualquer coisa, sei lá, eu vou, eu vou na academia. Se eu não começo hoje, daqui a um mês e eu não comecei, eu vou estar tá do mesmo jeito que eu estou hoje. E vai ter aquele sentimento de arrependimento. É, então eu perdi um mês. Mas se de repente eu começo a academia hoje, daqui um mês eu já vou estar com. Não aquela dorzinha que você vai e fica com aquela dor no músculo. Daqui um mês você já está um pouquinho mais acostumado com aquela dorzinha e já começa uma dor. Vou pegar outro músculo. que vamos sofrer demais nessa hora. Ela nunca fez exercício físico. Aí ela já quer virar atleta em um mês. Tipo, quero ir seis vezes na Quero fazer o mesmo que uma pessoa faz. É, 30 anos. Ou, por, por exemplo, exemplo, você sempre vai. Fala, não, queria ir às quatro da manhã, igual o Simara, todos os dias. Eu eu talvez... vou às quatro da manhã. <laughs> Mentira, eu vou às seis. <laughs> <laughs> é quatro. <laughs> Academia de manhã? <laughs> mas não tem essas cobranças que as pessoas. Aí elas vão se frustrar, por quê? Porque provavelmente elas não vão dar conta de cumprir o objetivo que elas criaram para si. Então, mas por que, que eu não dou conta de cumprir? Porque elas nunca fizeram, talvez. E... Aí é que é precisa propósitos. Eu vem a questão exatamente a questão das escolhas não adianta eu, se eu nunca fiz nenhum determinado esporte e aí eu começo a fazer e quero sei lá eu jogo tênis não adianta não, não jogar a pessoa que não joga fala, não eu quero começar a jogar eu quero jogar muito bem quero já fazer aqueles Aquelas jogadas com pro spin, é... slice, fazer tudo. Cara, não adianta. Você tem que aprender primeiro a pegar na raquete. Entendeu? Você tem que saber olhar para a bolinha. É, treino, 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 treino. Constância. Mas mesmo que ela saiba disso, talvez ela não consiga ainda ter essa constância de todo dia ir treinar. Só pode ser que no começo ela tá empolgada. Aí, ah, vou uhum. uma semana, Ela dois... não consegue manter a constância, né? Ela é. não consegue se pôr no... Então, é uma pessoa que pode estar tá se auto-sabotando porque ela quer se cobrar tanto porque ela sabe que no final ela não vai dar conta é, no ela... fundo no fundo talvez ela saiba disso né? mas, aí, se mas for... eu vou pegar essa questão do auto-sabotando uma pessoa que romantiza esse relacionamento também se auto-sabota? claro, o tempo todo tudo que você cria fora da imagem do real é, acaba sendo uma auto-sabotagem eu idealizo uma coisa que não é e aí eu sofro em cima daquilo, o sofrimento é só meu e todo mundo é assim Todo ser humano, em tese, idealiza. Não, os que fazem terapia não. <laughs> não, mas até os que fazem terapia idealizam. Aí eles começam a parar de idealizar, talvez. É, porque você começa a olhar para as coisas. É, é, é muito interessante. Eu me lembro, há uns anos atrás, quando a gente faz psicologia, a gente obrigatoriamente tem que fazer terapia. Então, assim, não é? É lembro... obrigatório, né? É. Você tem, que, você tem que ser analisado. Não adianta eu querer entender o seu problema se eu não dou conta de resolver o, o meu. Né? É claro que a gente passa por N situações. Tem coisas que para mim é muito fácil resolver. Tem coisas que não é. Tem problema? Tem como todo mundo. Sofro de amor? Sofro como todo mundo. Entendeu? Mas a, a gente não absorve. Então, assim, para eu não absorver a sua dor, imagina só. Você chega e me conta uma tragédia. Sim. Você não... Eu, eu choro. Mas, nossa, mas é que tadinho você sempre? Por que você foi passar... Isso na terapia. Isso é uma conversa de amiga. Entendeu? então assim a gente faz terapia eu me lembro de uma vez estava fazendo terapia e reclamando muito de uma de uma questão um ponto pá, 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 a minha analista na época ela me deu um dado de realidade falou para mim assim então você vai crescer ou não vai gente eu tinha uma sensação de anestesia sabe quando você está anestesiada eu falei: nossa como assim mas eu sou crescida é. <laughs> claro que eu sou crescida e aquilo ficou batendo na me... porque o meu comportamento era um comportamento infantilizado de birra eu queria que fizesse daquele determinado mo... de jeito mas por que, que não pode ser do outro Por que, que o outro tá fazendo não é o, o suficiente para você não é suficiente para você entendeu não era para mim não era o suficiente e por que, que tinha que ser por que eu não podia me satisfazer? Por que, que o outro tinha que fazer algo para me satisfazer? Isso aí é um pouco infantilizado. Criança quando tá chorando e quer atenção, se joga. Você já viu? As crianças se jogam no chão. É mais pertinho, então não dói tanto cair. A, a queda é pequena. É, o Marcelo, se fizer isso. Pois, é, se eu fizer isso. Traumatismo ucraniano, é, chama. Duas coisas. Se eu fizer isso, traumatismo ucraniano, segura, eu tô sofrendo pra caramba. a de ser mais pequenininho ainda, eu tenho que abaixar para evitar acidente. Então imagina. E... Haja coluna, né? Haja ah, coluna. E depois, depois de, de uma certa idade, assim, 20 e poucos de carteira assinada. <laughs> dói algumas coisas, né? Mas é, é ter comportamento infantil, não precisa, você não precisa ter comportamento infantil. E o que, que acontece com as pessoas? As, elas reproduzem. Então, assim, os traumas que, que as mães estalam nas crianças, <laughs> e aí a culpa é da mãe, já dizia meu coleguinha Freud, outro amiguinho meu ali, é, esses traumas eles vão ficar se reproduzindo, eles vão ficar ali na, num, num loop, né? Ele vai ficar ali reproduzindo, reproduzindo, reproduzindo. Isso na sua fase adulta. E às vezes você está reproduzindo uma coisa que você nem sabe exatamente a origem do trauma. Então, como que você vai mudar isso? Como que você muda esse ciclo? Fazendo terapia, ressignificando as coisas. Dando outro significado àquela dor que te causaram lá quando você tinha três anos.